Hello, boys and girls. This is Teacher Leo. How are you doing? Sixth graders and seventh graders. This class is for both of you, okay? Well, guys, first of all, because of communicational issues, I wasn't able to talk about, we are unable to talk about geography, the geography subject today. I'm going to be talking about history, okay? So today we're going to talk about Greek mythology. I hope you guys enjoy this. When I was your age, about your age, I enjoyed it a lot talking about this, okay? Então, boys and girls, por uma questão aí de comunicação, não consegui, a gente não conseguiu falar aí com o professor titular da disciplina. A gente resolvi, para vocês não ficarem sem aula aí, produzir uma aula hoje de mitologia grega, certo? Então, vai fugir um pouquinho de geografia, a gente vai para history, né? E aí um assunto que não tem muita relação com geografia, mas eu achei que era um assunto que vocês curtiriam e assistir. Então, vamos lá. Espero que tenha acertado. I hope I'm right. Tá? Qualquer coisa, botem um feedback lá no Class App, como vocês sempre colocam. Tá certo? Greek mythology. Né? E faz, de certa forma, sentido por conta lá da aula que a gente fez lá sobre as Olimpíadas, né? Lá nas aulas de duas semanas atrás, né? Foi duas semanas atrás? Foi duas semanas atrás. Vocês receberam a aula de sobre as Olimpíadas, que envolve, né? Que trata demais exatamente essa questão, envolve também essa questão mitológica, até porque a gente viu lá, né, boys and girls, que surge, né, que de acordo com a mitologia, o criador das Olimpíadas é exatamente um filho de Zeus, que é o maior de todos os reis, com a intenção, né, de homenageá-lo, homenagear o pai, né? Ele que era filho de uma mulher normal, humana, com um deus. Então, fazia dele um semideus, ok? Então, vamos lá. Greek mythology, ok? Factual Entertainment Brand, aqui do History Channel, né? O History Channel. Esse é aquele mesmo website do canal da History, que provavelmente vocês assistem lá, nos provedores de TV a cabo da vida, né? Sky, é o mais famoso de todos, mas tem outros aí também, né? Parece que hoje em dia a Oi também provê, não sei. Ah, eu não tenho, porque primeiro eu sou professor, segundo porque eu assisto muito pouco televisão. Então, vamos lá. Myth has two main functions, the poet and scholar Robert Graves wrote. Então, o mito, né? Porque mitologia grega vem da palavra mito, que a gente sabe que mito é uma história que é contada, mas não é uma história real. Ok? Sorry to disappoint you. Desculpe se eu desapontei vocês, mas é verdade. Os deuses gregos, eles não eram, tá certo? De verdade. Ok? Who made the world? The first is to answer the sort of awkward question that children ask, such as who made the world? Então, vocês quando eram crianças, com certeza vocês perguntaram aos pais de vocês, papai, mamãe, quem foi que fez o mundo, né? A não ser que tenha alguém aí, né, bastante religioso aí que já de pequenininho, já em uma igreja, então essa resposta já foi dada antes até de soar a pergunta, né? How will it end? Né? Então, várias perguntas aí, né? Who made the world? How will it end? Who was the first man? Where do souls go after death? Então, muitas perguntas vão surgindo e é normal que surjam porque até os adultos ficam curiosos em relação a essas perguntas, né? Quem fez o mundo? Como é que o mundo vai se acabar? Quem foi o primeiro homem? Né? Quem foi o primeiro de todos? Para onde os espíritos vão, né? Para onde iremos depois da morte, né? Então, essa pergunta é uma pergunta que, desde que homem é homem, né? Desde que o homem criou a consciência, né? Naquele momento
em que, né, se separam, né, homem e o macaco, né? Na verdade, o homem não vem do macaco. Muita gente fala isso, ah, o homem veio do macaco. O homem não vem do macaco. O homem vem de uma espécie que se divide em duas, né? E aí, os primatas, né, os macacos e a gente. Então, a gente vem dessa mesma espécie, né? Na verdade, se tem duas espécies que saem da gente, que é o bonobo, tem um bonobo, né? Na verdade, não é macaco, a gente usa ape. Na verdade, a palavra que se usa é ape, né? Que se refere a, porque o chimpanzé, esse tipo de coisa, né? Então, tem o bonobo e o homo sapiens, que é a gente. E aí, outra linhagem também. Então, o que há de mais próximo da gente, na verdade, em relação aos macacos, é o bonobo, por conta, até a questão social deles é muito similar com a nossa. Mas a gente não está aqui para falar sobre isso, não. Está para falar sobre ciência, não, né? The second function of myth is to justify an existing social system and account for traditional rights and customs. Ok? Então, essa é a função do mito, né? É dar uma justificativa quando você não tem resposta para as coisas, né? Então, cria-se o mito. Então, importante associar essa palavra aí, mito, com algo que não existe. É algo que é dada uma resposta exatamente porque não se tem a resposta. Então, associa essa palavra mito a isso. In ancient Greek, stories about gods and goddesses and heroes and monsters were an important part of everyday life. They explained everything from religious rituals to the weather, and they gave meaning to the world people saw around them. É uma coisa interessante falar sobre isso, né? Porque o nosso cérebro, da maneira que o cérebro humano funciona, ele não aceita não como resposta. É uma coisa engraçada isso, é uma coisa já comprovada pela ciência, inclusive no sentido de quando a gente vê uma imagem que ela não faz sentido, o nosso cérebro automaticamente ele acha um sentido, né? É por isso, às vezes, quando a gente vê uma imagem de alguma coisa que a gente não consegue explicar o porquê, às vezes aquela imagem ela cria um formato de alguma coisa, né? Eu já vi, por exemplo, só um minutinho. Mandaram um dia desse, inclusive, para mim, uma imagem de uma nuvem. Inclusive, foi, acho que foi no 7 de setembro. A nuvem, ó Deus falando com a gente, a imagem de Deus falando com a gente. E eu olhei para a nuvem e não vi imagem de Deus nenhuma, né? Eu até fiquei curioso de ver. Saca, cadê a imagem de Deus? Não vi nada, é Deus falando com a gente, assim, assim, assado. Mas é aquela história. A fé, ela faz isso, né? Ela faz a gente ver, às vezes, até o que não existe ali. E aí eu não vou entrar nesse mérito de fé ou não fé. Cada um tem a sua fé. Cada um acredita no que quer. Eu não estou trabalhando esse mérito aqui. Estou trabalhando que, às vezes, eu posso ver uma coisa e outra pessoa não pode. E assim funcionava na mitologia. E ele vem com essa função, para explicar coisas que não conseguiam se explicar, como, por exemplo, a temperatura, o tempo, né? Questões religiosas, rituais religiosos, né? E significado do mundo para as pessoas. Hoje em dia, infelizmente, também tem outras conotações. Não vou entrar aqui. Greek mythology sources. In Greek mythology, there is no single original text, like the Christian Bible or the Hindu Vedas, that introduces all the myths, characters and stories, né? Então, a mitologia grega, ela não tem um texto, ela não tem em algum lugar dizendo, né? Que, como a gente, por exemplo, tem na Bíblia, né? A gente tem a Bíblia ali como a referência, né? Quando a gente quer alguma coisa, vai lá e lê na Bíblia, né? Tem também esse documento hindu, né? Que é o Vedas, né? Não, lá eles eram puramente baseados no costume. Então, vinha passando a história, passa de pai para filho, né? Assim como também existem algumas coisas que a gente também não tem escrito em lugar nenhum, mas a gente acredita como uma verdade, porque vem passando de pai para filho, né? Assim, eu vou dar um exemplo.
Alguns mitos já caíram por água, né? Já caíram por água. Mas, por exemplo, né? A ideia de que se você comesse pirão, acho que tem essa coisa, comer pirão, ou comer e ir para água, você tem um piripaque, né? E morria, né? É verdade que não é bom você comer muito, se almoçar e ir para a piscina, porque existe uma pressão, né? De repente, até criança que é mais sensível. Uma pressão ali na barriga pode fazer a pessoa vomitar e passar mal. Ah, mas não é uma pressão significativa, né? Ah, aí é uma coisa já que vem ali da época da escravatura, né? Que dizia, ah, se a pessoa comer manga e tomar leite, ela morre. É um veneno, né? A pessoa se envenena e morre. Né? Hoje a gente já sabe que criou-se esse mito exatamente para evitar que como tinha muita manga, então que os escravos não tomassem o leite, né, que guardassem o leite para dar o dono do engenho, né? Então, hoje já caiu por água. Mas na minha época, por exemplo, quando eu era criança, eu tinha isso como uma verdade. Comer chupar uma manga, não pode tomar leite agora não, né? Almoçar, não podia entrar na piscina, entrar na água da praia, tinha que esperar um pouquinho. E meus pais acreditavam também, porque passaram para mim, tá bom? Ok? Instead, the earliest Greek myths were part of an oral tradition that began in the Bronze Age. Então, essa tradição começou já na era do bronze ainda. And their plots and themes unfolded gradually in the written literature, the archaic and classical periods. Ok? Depois, Homer's 8th century BC epics, the Iliad and the Odyssey, for example, tell the story of the mythical Trojan War as a divine conflict as well as a human one, né? Então, no período deles aí começou a se contar histórias, né? E aí na hora de se contar, né, a Odisseia, a Ilíada, né, e a Odisseia, né? Por exemplo, que contavam a história, né, da guerra troiana, né, da história do cavalo de Troia, né? Quem não conhece essa história, né, conta muito bem contada essa história, é exatamente um filme chamado Troia. Conta muito bem essa história, né, da guerra troiana, né, da história do cavalo de Troia, né, que hoje em dia inclusive é até uma expressão, se transformou numa expressão. Quem tiver a oportunidade, tá, de assistir esse filme, assista. Tá certo? E aí é contada aquela história, né? Como se fosse um semideus, né? E você tem Aquiles, né? Que era como se fosse, ele era considerado um semideus, né? Como se ele fosse um semideus, é porque é filho de um deus com uma mulher de verdade, ou vice-versa. Ah, e aí ele tem habilidades guerreiras espetaculares, né? E por aí vai. Tá certo? They do not, however, bother to introduce the god and goddesses who are their main characters, since readers and listeners would already have been familiar with them. Né? Então, eles não nem se preocupam em introduzir, em explicar quem são os deuses que fazem parte dessa história, até porque eles já entendiam que as pessoas tinham familiaridade com esses deuses. Né? No filme, obviamente, o filme não retrata ao pé da letra a história da Odisseia, né? E aí mostra até Aquiles até zombando dos deuses, né? Tem um momento ali que ele zomba. Tem uma cena interessante lá que ele faz uma coisa até pior com um dos deuses troianos. Ah, mas é exatamente para dar o tchan, né, do filme. Ah, então vamos lá, uma curiosidade aqui, ó. Did you know? I love the did you know section, né? Many consumers' products get their names from Greek mythology. Então, vários produtos, né, adotam da mitologia grega. Eu mesmo não sabia disso. Ó. Nike sneakers are the namesake of the goddess of victory, for example, as the website Amazon.com is named after the race of mythical female warriors. Okay? Então, Nike, eu não sabia disso. Ó. É a deusa da vitória, é o nome da deusa da vitória, tá? E a Amazon, o nome Amazon, vem por conta das guerreiras. Isso daí, acho que vocês sabem disso daí, né? Aquelas guerreiras, né? Mulheres guerreiras e tal, que
também o Amazonas, né? A floresta amazônica também vem disso daí, né? Porque é uma coisa tão mitológica, né? Many high school, college and professional sports teams, Titans, Spartans, Trojans, for instance, also get their name from mythological sources. Então, vocês não devem ter muita familiaridade, mas Titans é um time de futebol americano, né? Lá do Tennessee, Tennessee Titans. Spartans também é um time, não lembro. E Trojans também é de outro esporte lá, tá certo? Que vem da mitologia grega, obviamente, né? A ideia é essa de guerreiro, né? Um atleta guerreiro, lutador, né? Que encara tudo e todos para conseguir a vitória, exatamente, passa essa sensação de força, né? Ok? Então, vamos lá, continuing. Around 700 BC, the poet Hesiod's Theogony offered the first written cosmogony, or origin story of Greek mythology. Então, the Theogony, não sei como é que se pronuncia isso, tells the story of the universe's journey from nothingness, chaos, a primeval void to being, and details an elaborate family tree of elements, gods and goddesses who evolved from chaos and descended from Gaia, Earth. Serão Gaia, a Terra em grego. Ouranos, que é sky, que é o céu. Pontos, que é o mar. And Tártaros, que é the underworld. Olha. Então, cria-se essa ideia, né, de que o mundo era um nada, nothingness, né? Era um nada, não existia nada, era o caos, né? Era uma época void, né? Era uma época que não existia absolutamente nada, e aí vem os deuses e criam o mundo, e aí, por isso você deve devoção a esses deuses, né? Então, a gente tem que ter cuidado com essa questão mitológica, porque às vezes, hoje as pessoas também usam, talvez eu acho que aí desde essa época também, as pessoas usam isso para controlar as pessoas, né? Diz assim, não faça isso porque Deus castiga, né? Porque o Deus fulano e tal vai castigar. Mas será que as pessoas também não criam esses mitos exatamente com a intenção de ter domínio sobre as pessoas, né? Então, isso fica bem claro, bem clássico aí, né? Later Greek writers and artists used and elaborated upon these sources in their own work. Vamos lá. Greek mythology, the Olympians, rapidamente, a gente falou sobre isso, né? The Pantheon and deities were said to live on Mount Olympus, the highest mountain in Greece. Então a gente já falou sobre isso, né? Sobre a história das Olimpíadas. Né, de uma cidade que existia, né, Olympus Mount, era um monte olímpico, né, que você chegava no topo. Por isso que vem essa expressão, né, também de estar no topo, estar no topo do monte, da montanha, né, o vencedor, né. Eu acho que até vem disso, né, do pódio, né, o primeiro lugar, o segundo lugar um pouquinho abaixo, o terceiro mais abaixo, né, porque você chegou ao topo, né, for their perch. Look like men and women, all the things, or as myth, né? Então a gente já falou sobre isso. The 12 main Olympians are Olympians, o Olimpo, né? Olympus, Mount Olympus, onde ficavam os deuses, né? Então a gente tem Zeus, I'm sorry, Jupiter in Roman mythology, né? Então aí os romanos, a gente também, não sei se vocês viram sobre isso, não, mas os romanos, depois os romanos, né, vão conquistando ali o mundo ocidental, quase todo, e ainda um pedaço oriental. E aí eles valorizam a cultura grega. E exatamente por isso, né, eles aproveitam muita coisa, mas aí eles adaptam para eles, como se eles tivessem criado, né? Então, Zeus na mitologia grega é o mesmo que Júpiter na mitologia romana, o rei de todos os deuses, né? O deus dos deuses. And father to many, e o pai de muitos.
And God of weather, law and fate. Então, olha só, olha o poder de Zeus, né? Ele era o deus do tempo, né? Do tempo que acontecia, era ele que desejava da lei e do da fatalidade, né? Do fato. No fato, no sentido de fatalidade. Então, se acontecia algo com alguém, era porque Zeus queria que acontecesse. Então, da lei também, né? Então, ele exercia influência sobre as pessoas, né, para exercer a lei, como se alguém recebesse. Mas é uma posição muito fácil, né? A gente hoje, sabendo o que a gente sabe hoje, naquela época tudo bem, as pessoas aceitavam. Mas hoje, sabendo o que a gente sabe hoje, a gente sabe que, né, tem que ter cuidado, porque se alguém diz assim, não, eu estou fazendo isso porque Deus está me mandando fazer. Peraí, pera um pouquinho lá, né? Vamos estudar isso direitinho, porque não é bem assim, né? Talvez essa pessoa pode estar querendo manipular a gente, né? Continuando, continuing. Hera, Juno, the queen of the gods and goddess of women and marriage. Então, Hera, que vai ser Juno, é a rainha dos deuses e das deusas, e deusa das mulheres e do casamento, ok? Aphrodite, Venus, que também é Venus, goddess of beauty and love. Então, Afrodite também, ela dava beleza e ela dava o amor, tá? Acho que há homens e há mulheres, né? Apollo, god of prophecy, music and poetry and knowledge. Então, Apolo era o deus do conhecimento, o deus da poesia, o deus da música e o deus da profecia. Uau! Então, muito poder aí, muito poder dele, mas poder mais lúdico. Ares, Mars, God of War. Então, Ares era o deus da guerra. Tá? Artemis, Diana, goddess of hunting, animals and childbirth. Então, ela era a rainha da caça, dos animais e do nascimento. Então, ela é quem autorizava a criança a nascer com saúde, a mulher também ter saúde depois do nascimento, né? Então se pedia a ela, tá? Atena, né? Depois, eu acho que o nome Atenas vem dela, né? Minerva, também chama Minerva. Goddess of Wisdom and Defense. Então ela era a deusa ali do conhecimento, né? Do wisdom, de conhecimento e da defesa também. Demeter, Ceres, goddess of agriculture and grain. Então, Ceres é a deusa da agricultura e dos grãos. Dionysias, Bacchus, god of wine, pleasure and festivity. Ok. Então, esse deus é um deus bonzinho, né? Era o deus do vinho. A galera, naquela época, gostava de tomar um vinhozinho para ficar doidão, né? O deus do prazer e o deus das festividades. Então, as pessoas queriam se divertir, pediam a ele, me ajuda aí. Hephaestus, Vulcan, god of fire, metalwork and sculpture. Então, Hephaestus, que vem aí do romano, deus do vulcão, né? Então, é o deus do fogo, faz sentido, faz todo sentido. Do trabalho com metal naquela época, né? Ali a época do surgimento ali, da época do bronze, né? Então se trabalhava muito com metal e da escultura também. Você também fazia vários tipos de escultura, de pedra, de metal, coisa desse tipo. Hermes, Mercury, god of travel, hospitality and trade, and Zeus' personal messenger. Então, Mercúrio aqui, Hermes ou Mercúrio, no romano, o deus da viagem, da hospitalidade e do comércio, e o mensageiro pessoal de Zeus, ok? Mesmo sendo mensageiro, mas ainda se ele era um deus. Poseidon, ou Neptune, o deus do mar, né? Em vários filmes a gente vê isso daí. Other gods and goddesses, a gente tem Hades, né? O deus do submundo, Pluto. A gente tem Vesta, que era a deusa da família e da casa, e Eros, que era do sexo e do
And minion to Aphrodite. Então era uma minion, né? Obedecia. Ok, Greek Mythology, Heroes and Monsters. E aí também na mitologia você vai ter também o pessoal do mal, né? Tem os bons que representam a bondade e tem os que representam o mal, tá? Então vamos ver alguns aqui. Greek Mythology does not tell the story of God. Goddesses, however. Human Heroes and Heracles, The Adventure. 12 Impossible Labors for King Aristos, Worship as a God. Pandora, the first woman whose curiosity brought evil to mankind. Então, Pandora foi uma mulher que trouxe o mal para a humanidade. Pygmalion, the king who fell in the love with an ivory statue. Então, esse Pygmalion também se apaixonou por uma estátua de material lá. Arachne, the weaver who was turned into a spider for her arrogance. Arachne se transformou numa aranha, então vem daí aracnídeo. Handsome Trojan prince Ganymede, who became the cupbearer for the gods. Ok? Então, esse camarada aqui também se transformou como se fosse um servente, né, dos deuses. Midas, the king with a golden touch. Não sei como é que pode ser ruim esse daqui. Tudo que ele toca vira ouro. And Narcissus, the young man who fell in love with his own reflection. Are just as significant. Então, tem aí as coisas ruins também, né? Os monstros aqui híbridos, a gente tem The Winged Horse Pegasus, então a gente tem o Pegasus, não sei como é que isso é ruim. The Horseman Centaur, a gente tem um homem, metade cavalo centauro. The Lion Woman Sphinx, né? Então, Sphinx é metade mulher, metade leão. The Bird Woman Harpies, tem. Metade mulher, metade ave. And the one-eyed giant cyclops. Então, ciclope. Né? Um homem de um olho. Ok? Manticores, unicorns, pygmies, minotaurs, satyrs, and dragons of all sorts. Vamos all known as the gods, goddesses. Ok? Então, é mais ou menos isso daí que a gente tem para encontrar. Ok, boys and girls, galerinha aí do sexto e sétimo ano, tá certo? Então, let's talk about a little bit about homework today, okay? So, as a homework, you're going to do a little bit more research of one of these goddesses or monster from the mythology, okay? You're going to research, bring some new information to us. Okay, you're going to write down in your notebook. You're going to put on Google Translation. Then you're gonna post here so I can give you a feedback. Okay? Então, o nosso homework de hoje, boys and girls, vai ser o seguinte: vocês vão pesquisar sobre um desses deuses ou deusas que a gente viu aqui, ou monstros, ou figuras emblemáticas aí, um desses que a gente pesquisou ou não. Se for não, é melhor ainda, tá certo? E vocês vão fazer uma pesquisazinha de dois parágrafozinhos e vocês vão anotar no caderninho de vocês, colocar no Google Tradutor e depois postar aqui no nosso Google, no nosso, lá no Class App, ok? Para que eu possa dar o feedback a vocês, tá bom? Novamente, essa aula foi uma aula sobre mitologia grega, né? Alguém pode estar se perguntando aí. Né? De repente perdeu o pedaço lá do começo da aula, se perguntando, ah, mas por que essa aula de Geography a gente está falando de mitologia grega? Bom, foi o que eu consegui encontrar para vocês de conteúdo, já que houve um problema de comunicação aí, tá certo? E eu não consegui pegar o assunto que vocês viram durante a semana. Ok, boys and girls, qualquer coisa, estamos disponível lá nos canais de comunicação da Escola Dinâmica, que é o nosso Class App. Qualquer dúvida, é só chamar a gente lá que a gente está à disposição para ajudar no que for possível. Possivelmente na próxima aula a gente volta aí com o nosso, como é que fala na televisão? Com o nosso, a nossa programação, né? Aqui é o nosso conteúdo normal. All right? So I guess see you around. Do your homework and after your homework, you have a great day. Bye bye.